na valente terra nordestina. Segundo Sanfoneiro Zé Paraíba, seu pai José Leite tocava sanfona na fazenda Laje Vermelha quando conheceu Lampião. Virgulino costumava passar na fazenda do meu pai, que era uma das mais conhecidas do sertão paraibano, e ali se arranchava. Ele pedia pousada constantemente. Com o tempo, foi nascendo uma amizade entre o meu pai e o rei do cangaço. Meu pai era o sanfoneiro preferido por Lampião para as noitadas do cangaço. Ô seu Antônio. Sim, capitão. Venha cá. Traga aquele litro que o senhor separou para mim. Tô indo, capitão. Ô Zé Leite. Senhor, trouxe os 8 baixos? Trouxe sim. Não me separe dele, não. É mais fácil separar da mulher. Mas não trago de enfeite. É pra tocar. Pois toque mesmo. Esse Zé Leite é sanfoneiro dos bons, Maria. Dos bons mesmo é você, Virgulino. Os anos se passaram, depois daquele ano de 1938, quando Lampião foi morto na Grota do Angico, com Maria Bonita e mais 9 cangaceiros. O cangaço acabou, meu velho pai morreu, e eu segui seus passos na música. Virei cantor, sanfoneiro dos bons, como meu pai. Virei Zé Paraíba, e saí pelo Nordeste tocando meu fole de 8 baixos e cantando a minha música. Certa vez, eu estava num pequeno vilarejo no sertão pernambucano, peguei minha sanfona e fui até a feira para ver se conseguia algum dinheiro. A feira estava cheia e eu estava feliz. Sabia que ia ser um daqueles dias que a sorte estava do meu lado. Só que não. Um daqueles cabra filho de político e descendente de soldado de volante que odiava cangaceiro apareceu na minha frente. Eu usava um chapéu de cangaceiro, não por causa do cangaço, mas porque tentava imitar Luiz Gonzaga, que estava famoso no sul do país e em todo o Nordeste. Ei, você aí vestido de cangaceiro. O que é? Que não é lugar de cangaceiro, não. Você tá querendo morrer? É chapéu de Lampião? Não, é de Luiz Gonzaga. Eu sou o filho de um ex-tenente e odeio cangaceiro. O ódio que seus antepassados sentiam pelos cangaceiros passara para sua geração através das conversas contadas pelos mais velhos e sobrou para o pobre sanfoneiro que nem tinha descendência do cangaço. Thank you.
como os soldados faziam com os cangaceiros, ele fez com o sanfoneiro. Amarrou-o de cabeça para baixo, completando assim sua ira de filho de tenente de volante. A rixa entre soldados de volantes e cangaceiros passou para os filhos, para os netos e seguiu por tempo no Nordeste, virando com isso brigas entre famílias, com muito sangue derramado.